Boa noite, peregrinos da escuridão. Bem-vindos ao canal Refúgio da Alma, onde exploramos as profundezas da alma sob o véu da noite. Hoje, mergulhamos no Salmo 23, o cântico do pastor que guia através das sombras. Antes de nos rendermos à oração noturna, ouça a palavra completa, como um farol na treva. Ó Senhor, pastor eterno das sombras, nesta hora profunda da noite, quando o mundo se cala e as trevas envolvem minha alma como um manto pesado, eu me prostro ante ti. Tu és o meu pastor, e nada me faltará. Em meio ao caos das minhas preocupações diurnas, que se acumulam como nuvens negras no horizonte da minha mente, tu me chamas para repousar. Guia-me, ó pastor, para as verdes pastagens que só os olhos da fé podem ver na escuridão. Essas pastagens não são de luz cegante, mas de um verde profundo, tingido pelo luar prateado, onde o cansaço do dia se dissolve como névoa ao amanhecer. Eu, que ando exausto pelas veredas áridas da vida, com o peso das batalhas invisíveis nos ombros, suplico, faz-me repousar aqui. Deixa que meu corpo, tenso como cordas de um arco esticado, se alongue na tua presença. Restaura o vigor que o dia devorou, ó Senhor, como um riacho que revive a terra ressecada. Me conduz a águas tranquilas, não às torrentes furiosas que arrastam os medos da alma, mas a poças serenas, espelhadas no céu estrelado, onde o reflexo da tua face acalma o tumulto interior. Nesta noite, quando os pensamentos giram como corujas no breu, guia-me por amor do teu nome. Teu nome, que ecoa através das eras como um trovão distante, mas reconfortante, é a âncora que me impede de afundar no abismo da dúvida. Eu confesso, ó pastor, que durante o dia eu me perco nas veredas tortuosas da justiça humana, onde o orgulho e a ira constroem cercas de espinhos. Mas agora, na vulnerabilidade da noite, eu me rendo. Guia-me nas veredas da tua justiça, não com rigidez de lei, mas com a misericórdia que perdoa as quedas. Lava as poeiras do caminho dos meus pés cansados, e faz de mim um peregrino renovado. Enquanto o relógio marca as horas sombrias, eu medito na tua provisão. Nada me faltará, dizes tu, e eu creio, mesmo quando as sombras da escassez sussurram mentiras em meu ouvido. Tu proves o pão da alma, o sustento que transcende o visível. Nesta oração, eu libero as ansiedades que me sufocam, as dívidas do amanhã, as feridas não cicatrizadas, os sonhos adiados. Toma-as, ó pastor, e transforma-as em pastagens férteis. Ó Senhor, nesta primeira parte da noite, quando o sono ainda hesita em vir, eu te louvo por seres o guardião das ovelhas perdidas. Eu sou essa ovelha, vagando à beira do precipício, mas tua voz me chama de volta. Restaura-me, enche-me de paz que excede o entendimento, e que esta oração seja o primeiro passo na jornada, através da tua palavra. Ó Senhor, pastor das profundezas, enquanto a noite avança e o véu da escuridão se adensa ao meu redor, eu me aproximo do temido vale da sombra da morte. Ainda que eu ande por ele, ó Deus, não é uma jornada solitária, pois tu estás comigo. Nesta hora em que os fantasmas do passado se erguem como névoa do chão úmido, e os terrores do amanhã espreitam nas bordas da consciência, eu clamo por tua presença. O vale não é mero caminho, é o abismo onde a alma confronta suas fragilidades. Aqui, na quietude opressiva da meia-noite, os medos se materializam, o medo da perda, que rouba o sono como um ladrão nas sombras. O medo da solidão, que ecoa como um grito abafado em cavernas vazias. O medo da morte, não só a física, mas a espiritual, onde o coração se apaga como uma chama no vento frio. Eu confesso, ó pastor, que muitas noites eu me encolho ante essas visões, permitindo que o pavor me paralise, como uma ovelha encurralada por lobos invisíveis. Mas tu dizes, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Oh, que verdade libertadora! Nesta oração, eu declaro guerra às trevas que me assombram. Tu estás comigo, não como um espectador distante, mas como o companheiro fiel que caminha ao meu lado, tua mão firme na minha,
guiando através do breu. Quando as ansiedades da saúde me afligem, como dores que perfuram a noite, recorda-me que tua presença é o bálsamo que cura. Quando as relações rompidas sangram no silêncio e o perdão parece impossível, sê tu o mediador que reconstrói pontes sobre o abismo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Senhor, que símbolos poderosos para esta jornada noturna. A vara, instrumento de defesa, que afasta os predadores da alma, as tentações que rondam como hienas, as dúvidas que mordem como serpentes. Eu suplico, ergue tua vara contra os inimigos que me cercam, aqueles que o dia esconde, mas a noite revela. Protege-me das armadilhas do desespero, das vozes que sussurram fracasso e abandono. E o cajado, ó pastor, que guia e corrige com gentileza. Não é de ferro cruel, mas de madeira polida pelo uso, que me puxa de volta quando eu me desvio para precipícios. Nesta noite, quando a mente divaga para vales de amargura, recordações de traições, pesos de culpas antigas, usa teu cajado para me redirecionar. Corrige meus passos errantes, ó Deus, e consola-me com um toque que diz: eu te conheço, eu te amo, eu te sustento. Eu medito agora nas noites passadas, onde o vale pareceu infinito. Lembro das lágrimas que molharam o travesseiro, das orações sussurradas no escuro, clamando por alívio. Tu respondeste, Senhor, não sempre removendo a sombra, mas caminhando através dela comigo. Por isso, nesta parte da oração, eu libero os fardos específicos que me oprimem, o medo pelo futuro incerto, como um caminho sem estrelas. A angústia pelas perdas irreparáveis, ecos de vozes silenciadas. A batalha contra vícios que me arrastam para o fundo. Toma-os, ó pastor, e transforma o vale em testemunho da tua fidelidade. Enquanto o relógio tica inexorável e a noite se aprofunda, eu louvo-te por seres o consolador nas trevas. Não há mal que prevaleça contra mim, pois tua vara repele e teu cajado restaura. Fortalece minha fé, que vacila como uma tocha no vento, e faz desta jornada pelo vale um hino de vitória. Que o consolo que emana de ti se espalhe como luar sobre as águas paradas, acalmando o tumulto da minha alma. Ó Senhor, pastor provedor das noites eternas, agora que atravessamos o vale e emergimos para um plano mais amplo, eu contemplo a maravilha da tua mesa preparada perante mim, na presença dos meus inimigos. Nesta hora avançada da noite, quando o cansaço da alma se acumula como orvalho frio, tu não me deixas faminto nas sombras. Em vez disso, spreads um banquete que zomba das ameaças ao redor. Os inimigos estão presentes, ó Deus, não fantasmas etéreos, mas reais como as cicatrizes que carregamos. Eles circundam como sombras alongadas, as críticas que ecoam na mente, as oposições no trabalho ou na família que se infiltram nos sonhos, as tentações que banquetam no vazio do coração. Nesta quietude noturna, quando o silêncio amplifica suas vozes acusadoras, eu os vejo, o rancor que se senta à mesa da memória, a inveja que devora a paz, o fracasso que ri das minhas ambições. Mas tu, ó pastor, preparas uma mesa bem diante deles, declarando que a tua generosidade é maior que o seu veneno. Eu suplico, Senhor, fortalece-me para sentar à tua mesa sem temor, que eu não me levante em pânico ante os olhares hostis, mas que eu coma do teu pão, que nutre além da carne. Nesta oração, eu libero as batalhas do dia que se prolongam na noite, as discussões não resolvidas, como facas à espreita, as pressões financeiras que apertam como correntes, as traições que deixam um gosto amargo. Toma esses inimigos, ó Deus, e faz deles espectadores mudos da tua vitória. Prepara a mesa com pratos que simbolizam tua restauração, o pão da reconciliação, o vinho da alegria renovada, os frutos da paciência que amadurecem no escuro. Unges a minha cabeça com óleo, ó Senhor, um ato de honra e cura que perfuma a escuridão. Nesta unção, eu sinto tua mão tocando as feridas ocultas, as que o dia mascara com máscaras de força, mas a noite expõe como chagas abertas. O óleo não é mero luxo,
É o bálsamo sagrado que alivia a dor da rejeição, que consagra a mente atormentada pela dúvida, que santifica o corpo exausto pelo labor incessante. Eu confesso, pastor, que muitas vezes eu resisto a essa unção, preferindo o orgulho seco à tua umidade revigorante. Mas agora, na vulnerabilidade da madrugada, eu me inclino, unge-me, ó Deus, para que o aroma da tua presença afaste os odores fétidos do medo e da impureza. Que esta unção flua como um rio noturno, lavando as impurezas acumuladas, os pecados sussurrados no escuro, as palavras não ditas que pesam como chumbo, as oportunidades perdidas que assombram como arrependimentos. Transforma minha cabeça, outrora coroada de espinhos de ansiedade, em um trono de paz ungida. Nesta parte da noite, quando o sono se aproxima mas os pensamentos ainda vigiam, eu medito na tua honra sobre mim. Tu me escolhes, mesmo nas sombras, para ser ungido como sacerdote da própria vida, oferecendo sacrifícios de louvor em meio ao caos. E o meu cálice transborda, ó Senhor. Não é um copo medido pela escassez humana, mas um transbordar que inunda as margens secas da existência. Nesta abundância, eu bebo da tua graça ilimitada, a misericórdia que enche o vazio emocional, a sabedoria que sacia a sede intelectual, a alegria que borbulha contra a tristeza opressiva. Enquanto os inimigos observam, invejosos, o transbordar declara tua soberania, nada se perde. Tudo se multiplica na tua economia divina. Eu louvo-te por isso, ó pastor, nesta oração que se alastra como o vinho derramado, transborda em mim a fé para enfrentar o amanhecer, a esperança que ilumina as trevas residuais, o amor que neutraliza o ódio ao redor. Ó Deus das mesas improváveis, nesta terceira parte da jornada noturna, eu te agradeço pela provisão que humilha os adversários. Que o banquete fortaleça minhas forças, a unção cure minhas dores, e o cálice me embriague de tua eternidade, ó Senhor, pastor provedor das noites eternas. Agora que atravessamos o vale e emergimos para um plano mais amplo, eu contemplo a maravilha da tua mesa preparada perante mim, na presença dos meus inimigos. Nesta hora avançada da noite, quando o cansaço da alma se acumula como orvalho frio, tu não me deixas faminto nas sombras. Em vez disso, spreads um banquete que zomba das ameaças ao redor. Os inimigos estão presentes, ó Deus, não fantasmas etéreos, mas reais como as cicatrizes que carregamos. Eles circundam como sombras alongadas, as críticas que ecoam na mente, as oposições no trabalho ou na família que se infiltram nos sonhos, as tentações que banquetam no vazio do coração. Nesta quietude noturna, quando o silêncio amplifica suas vozes acusadoras, eu os vejo, o rancor que se senta à mesa da memória, a inveja que devora a paz, o fracasso que ri das minhas ambições. Mas tu, ó pastor, preparas uma mesa bem diante deles, declarando que a tua generosidade é maior que o seu veneno. Eu suplico, Senhor, fortalece-me para sentar à tua mesa sem temor. Que eu não me levante em pânico ante os olhares hostis, mas que eu coma do teu pão, que nutre além da carne. Nesta oração, eu libero as batalhas do dia que se prolongam na noite, as discussões não resolvidas, como facas à espreita, as pressões financeiras que apertam como correntes, as traições que deixam um gosto amargo. Toma esses inimigos, ó Deus, e faz deles espectadores mudos da tua vitória. Prepara a mesa com pratos que simbolizam tua restauração, o pão da reconciliação, o vinho da alegria renovada, os frutos da paciência que amadurecem no escuro. Unges a minha cabeça com óleo, ó Senhor, um ato de honra e cura que perfuma a escuridão. Nesta unção, eu sinto tua mão tocando as feridas ocultas, as que o dia mascara com máscaras de força, mas a noite expõe como chagas abertas. O óleo não é mero luxo, é o bálsamo sagrado que alivia a dor da rejeição, que consagra a mente atormentada pela dúvida, que santifica o corpo exausto pelo labor incessante. Eu confesso, pastor, que muitas vezes eu resisto a essa unção, preferindo o orgulho seco à tua umidade revigorante. Mas agora,
Na vulnerabilidade da madrugada, eu me inclino, unge-me, ó Deus, para que o aroma da tua presença afaste os odores fétidos do medo e da impureza. Que esta unção flua como um rio noturno, lavando as impurezas acumuladas, os pecados sussurrados no escuro, as palavras não ditas que pesam como chumbo, as oportunidades perdidas que assombram como arrependimentos. Transforma minha cabeça, outrora coroada de espinhos de ansiedade, em um trono de paz ungida. Nesta parte da noite, quando o sono se aproxima mas os pensamentos ainda vigiam, eu medito na tua honra sobre mim. Tu me escolhes, mesmo nas sombras, para ser ungido como sacerdote da própria vida, oferecendo sacrifícios de louvor em meio ao caos. E o meu cálice transborda, ó Senhor. Não é um copo medido pela escassez humana, mas um transbordar que inunda as margens secas da existência. Nesta abundância, eu bebo da tua graça ilimitada, a misericórdia que enche o vazio emocional, a sabedoria que sacia a sede intelectual, a alegria que borbulha contra a tristeza opressiva. Enquanto os inimigos observam, invejosos, o transbordar declara tua soberania, nada se perde, tudo se multiplica na tua economia divina. Eu louvo-te por isso, ó pastor, nesta oração que se alastra como o vinho derramado, transborda em mim a fé para enfrentar o amanhecer, a esperança que ilumina as trevas residuais, o amor que neutraliza o ódio ao redor. Ó Deus das mesas improváveis, nesta terceira parte da jornada noturna, eu te agradeço pela provisão que humilha os adversários. Que o banquete fortaleça minhas forças, a unção cure minhas dores, e o cálice me embriague de tua eternidade. Ó Senhor, pastor soberano das eternidades ocultas, agora que o banquete nos fortaleceu, e o cálice nos saciou, eu ergo os olhos para o horizonte da tua promessa, certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Nesta fase final da noite, quando o amanhecer ainda é um sussurro distante, e as trevas se afinam como um véu prestes a se rasgar, eu me ancorei na certeza da tua perseguição amorosa. Não sou eu que corro atrás de ti, ó Deus, mas tu que me segues com bondade e misericórdia, como sentinelas fiéis nas veredas da existência. A bondade, que é tua essência generosa, não abandona o peregrino cansado. Ela caminha atrás, recolhendo os tropeços, curando as pisadas erradas, transformando os desertos em oásis retroativos. Nesta oração noturna, eu reflito sobre os dias passados, as noites de dúvida, onde a bondade pareceu ausente, mas agora, na retrospectiva sombria, eu a vejo tecendo padrões invisíveis de graça. Ela me seguiu através das tempestades emocionais, das perdas que rasgaram o tecido da vida, das solidões que ecoaram como vazios cavernosos. E a misericórdia, ó pastor, que é o teu perdão inexaurível, não como uma sombra fugidia, mas como uma luz que persegue as trevas da culpa. Eu confesso, Senhor, as falhas que acumulei nesta jornada, as palavras ásperas proferidas no calor do dia, que voltam como fantasmas à noite, os corações feridos que deixei para trás, sem a cura da reconciliação, os momentos de fraqueza onde cedi às ilusões do mundo, preferindo as sombras passageiras à tua luz eterna. Mas tua misericórdia me segue, não com julgamento, mas com braços abertos, lavando as manchas com o orvalho da tua compaixão. Nesta hora profunda, eu libero as correntes do arrependimento. Perdoa-me, ó Deus, e que tua misericórdia seja o manto que me envolve até o raiar do sol. Todos os dias da minha vida, não apenas os luminosos, mas os encobertos por nuvens negras, os dias de luta onde a fé vacila como uma vela ao vento. Tu prometes seguimento inabalável, e eu creio, mesmo quando a noite parece eterna. Nesta meditação final, eu visualizo essa perseguição, bondade como um rio que me banha dos esquícios da fadiga, misericórdia como um vento que varre as cinzas da dor. Elas me seguem para o trabalho árduo do amanhã, para as relações que demandam paciência, para as provações que testam a alma. Fortalece-me, ó Senhor, para que eu ande consciente dessa companhia,
não tropeçando em autocomiseração, mas erguendo-me em gratidão sombria. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Que visão culminante para esta jornada noturna! A casa não é de tijolos frios, mas o santuário da tua presença, onde as sombras se dissipam em glória perene. Nesta casa, eu imagino o repouso definitivo, não o sono fugaz da madrugada, mas a habitação eterna onde o pastor e a ovelha se unem em comunhão ininterrupta. Longos dias que se estendem além do tempo, através das estações da vida, e para a eternidade, onde as noites de aflição dão lugar a um dia sem ocaso. Eu suplico, ó Deus, prepara meu coração para essa habitação. Nesta noite, quando o corpo anseia pelo sono e a mente pelo silêncio, faz de mim um habitante provisório da tua casa. Que as paredes desta oração sejam os alicerces da tua morada em mim. Paz que transcende o caos, alegria que brota das profundezas, amor que expulsa o medo. Eu libero as distrações que me afastam dessa casa, as ambições vazias, que constroem castelos de areia, os ídolos noturnos que ofuscam tua face, as rotinas que endurecem o espírito. Toma-me para ti, ó pastor, e que eu habite contigo, mesmo nas sombras transitórias. Enquanto a noite cede ao primeiro vislumbre de aurora, eu louvo-te pela completude da jornada. A bondade e a misericórdia não falham. Elas me seguem como ecos da tua voz, guiando para a casa onde o descanso é eterno. Nesta quarta e última parte da oração, eu me rendo integralmente. Que todos os dias sejam seguidos por tua fidelidade, e que minha vida seja um testemunho da habitação em ti. Glória a ti, ó Senhor, pastor das sombras e da luz. Amém. Assim termina nossa oração noturna do Salmo 23. Que a jornada pelas sombras tenha trazido consolo à sua alma. Peregrinos do canal Refúgio da Alma, se esta meditação tocou as profundezas do seu ser, inscreva-se, ative o sininho e compartilhe nos comentários qual sombra você entregou ao pastor esta noite. Até a próxima vigília nas trevas. Boa noite e que o Senhor te guarde.